Fala galera, como é que vocês estão? Bom ou não? Ó, estamos aqui com a Eglinha e vamos dar continuidade no serviço dela. Já mexemos nela um pouquinho aqui e eu falei, não, eu vou passar logo a cela para ela começar já acostumando logo com a cela. Senão vai demorando muito tempo, sensibilizando, vamos botar logo a cela, apresentar logo para ela, nem que seja só apresentar hoje, vamos ver como é que ela vai reagir. Se ela aceitar tranquilo, a gente aperta as barrigueiras um pouquinho, bota para rodar a frouxa, solta ela e pula pro próximo dia. Certo? Então que agora nós vamos tentar mostrar o baixeiro para ela, vamos ver como é que vai ser a reaçãozinha dela. Certo? Vou pegar ele aqui agora. Bem capaz dela querer endoidar. Fica mais afastado um pouquinho, porque se ela vier de mão, lascou, hein? Já vou contei logo aqui, que aí nós vamos sensibilizando, encaixando daqui e dali, ó. Vai ter show, hein, Dedé? Vai ter um rodeio. Vai ter show. Afastar aqui um pouquinho da cerca, né, Dedê? Vem, Dedê. Essa fase agora é paciência, né? Calma. Ó, viu a reação dela? Voltar de novo. Eu tava de um lado e passei pro outro, ela achou que era outra coisa, né? Então vamos passar aqui, isso tudo é medo. Certo? Essa ceguinha, essa saguinha da doma dessa ceguinha vai ficar boa, hein? Vai ficar mesmo. Até rodeio. Parou o tiro. Que bom, né, bicho? Que bom, né, bicho? Aí faz dos dois lados, bode. Sim, agora eu vou fazer do outro lado. Vamos ver que agora é a mesma coisa, né? Vamos passando devagar. Encosta de baixo. Porque tem uns lugares que são os pontos cegos, né, do animal. Quando você passa a manta de primeira vez, você já passa ela um pouco mais forte, você passa mais... Mas já mais firme, né? Mais pra firme. Ter mais contato mesmo. Ela já tá... Já tá acostumando, hein, bode? Já. Bastante medo, né? Já é uma égua mais velha. Ela tá ficando turdilha, bodão? Em casa escalar tudo turdilha, né? Verdade.
que ela tem um medo. Mas é bom que já vai pegando o chão dela. Inclusive ela achou que ela tá fedendo, né? Então que a gente nunca tira o contato do bacheiro dela pra poder chegar na outra de novo na lateral. Porque se você chegar mostrando o bacheiro demais, sem estar triscado nela, pode ser que ela assuste, vem de mão não sei. Igual essa égua aqui, nós não tivemos muita frescura com ela não, nós já pegamos, pá, fizemos uma cordinha e agora já estamos no cabresto. Fizemos duas vezes o exercício com corda. Para poder ver se a gente já tem o resultado. Né? Porque não adianta, o final que vai chegar é na sela. É na cela, então às vezes você fica ali igual ela que já é mais traumatizadinha, assim, tem traumatizada não, ela que tem mais medo, que já é mais velha. Você pode ficar ali 3 meses passando corda nela, se você for botar a cela é uma coisa nova. Ela vai assustar do mesmo jeito, vai ter as mesmas reações. Então é bom a gente fazer só pra ela ter um time de como é que vai ser a cela e já passar logo pra cela. Então aqui a gente chama isso aqui de banho de manta. Banho de manta? Banho de manta, né? Igual o povo faz banho de saco, com saco, passando o saco nela, eu já gosto de fazer com a manta. Assustado, né, amigo? O pai vai deixar ser só, não. Com medo, né, preto? Agora a cela já vai dar um tiquinho mais de trabalho, viu, Dedé? Porque a cela já é uma coisa que a gente já não consegue esfregar, né, no bicho. Aí já fica parecendo mais um bichão de 7 cabeças, né? Vamos dando um banhozinho de manta nela aqui, na hora que ela estiver bem calminha, a gente coloca a cela. Coloca a cela. Pra não ter trauma, né? Tô bom, garoto, vem. Então vamos partir, né? O vídeo não deu muita reação. Eu tenho pra mim que o bambu vai gemer, meu filho. Eu tenho a certeza. O bambu vai torar. Eu vou pedir sua ajuda, Dedé. Que vai ter que segurar ela, certo? Que eu não vou conseguir segurar ela e colocar a cela ao mesmo tempo. Rapaz! Eu não gosto de amarrar meus bichos pra colocar a cela a primeira vez. Certo? Você segura aqui pra nós? Pode dar um pauzinho no vídeo? Beleza. A gente coloca e mostra a reação. Galera, que era bom outra pessoa pra me ajudar, né? Eu não gosto de amarrar bicho porque às vezes você bota, o bicho não tem como fugir da pressão, a estaca, prende, cai com cela. Então não é o ideal. Esse momento é crítico, certo? A gente vai tentar colocar aqui hoje. E se a gente der conta de colocar, assim que eu colocar a cela em cima dela, eu vou tentar fazer aquele mesmo serviço que eu fiz com o bacheiro, passar a cela nela um pouquinho, botar ela pra cheirar. Ela vai querer dar alguma reaçãozinha, dar umas mãozadinhas, uns coices.
E se eu conseguir colocar ela de reação, já mando o Dedé largar e já puxar o celular na hora pra gravar pra vocês. Beleza? Então dá só um minutinho. Rapaz, achei que ele morder, senhor. Ô, beijagem, hein? Segura aqui pra nós, Dedé, então. Então pode... Agora. Pode dar o... Galera, então eu tô colocando o celular aqui no tripé. E... Pra dar pra vocês poderem ver. Até a gente colocando a cela, beleza? Então tô descendo ali agora. Vamos ver o pau quebrar, meu filho. Pra que é o cara da escada, bodão? Qualquer coisa, você quer ver outro coisa aqui, ó. Não tem pé, não. Dedezão na doma. Aí, segura a doma, bodão. Fica tipo mais aqui do meu lado, assim, ó. Qualquer coisa, ela não pega nem eu, nem o filho. Galera, não sei se tá nem dando pra pegar aí pra vocês, mas eu quero saber a aposta de vocês. Dá rodeio ou não dá? Eu acho que dá, hein? O que você acha? Eu acho que vai dar um rodeizão, viu? Dos bravos. Especialidade. Fala aí, Dedé, qual que foi sua. Sabe tirar aí? Sei. Puxa pela fitinha em cima aí, ó. Conta como é que foi a sua experiência aí, ó. Virar a câmera pro seu cara e conta. Rapaz, galera. Tá muito perto, bota no 05. Deixa eu vir aqui, galera. Fala aí a experiência que foi. Meu povo, minha pova, o negócio é tenso, viu?
Nó demais, galera. Mexer com bicho brabo assim, eu não mexo com bicho brabo. Quem mexe não, é bodão. Não, galera, nós vai rodar aqui agora ela, não bota o flash muito no rumo dela, não. Pô, qualquer coisa, pô, cortar eu. Então agora nós vamos rodar ela aqui. Certeza que vai dar pulo. E eu quero muito like nesse vídeo. Se tiver muito like, próximo dia que nós for mexer, eu passar a pena nela. Vamos ver. Pouco like aí, galera. Crente Deus Pai Todo-Poderoso. Ave Maria, cheio de graça. Galera, que esse momento eu tenho medo só de machucar o animal, certo? A gente tem que ir com muita cautela, porque pode ser que dê rolo. Cuida aí pra ela não vir aqui, bodando em mim. Relaxa. Agora dá uma tocada, deixa ela acostumar, né? É. Deixa os estribos, já viu, se começa a fazer efeito ali daqui. Moço! Pagou a língua, Dedé! Pagou a língua, hein, velho? Nós com medo da ega virar o capeta aqui e machucar, moço. Não tô acreditando não, bodão. Vai, moço. Não, e não. Lá na casa do menino lá, Pedro falou assim, moça, a ega inventou, caiu com a sela. Falei, meu Deus do céu, vou com cuidado dessa ega aqui, porque senão tá o toro. Vai, pois é. Seja serviço. Esse... esse visto às vezes não foi feito direito. Uai, isso, não tô acreditando não. A bichinha de boa. Ô, Costa. Aí. Ô, tô falando, o exercício da corda é brutal, viu, bodão? Olha lá. Certeza que foi por causa disso aí, ó. Também, velho. Vai tirando cosca demais, né, Madão? Pega o Dedê lá, pega lá, filho. Vai fora, doido. Ô! Costa? Não, vem cá. É, pagamos a língua, bodão. Bichinha. Moço, achei que o vídeo ia dar um vidão, moço. Rapaz, achei que ele ia pular igual. Igual criança pequena. Uhum. Quando vai num parquinho a primeira vez, né? Desse modelo, filho. Mais medo aí, hein, bodão. Ó. Ei. Bambu gemeu. Se machuca. Ó. Puta porra. Olha o bambu gemendo. Moço. Galera, não sei se tá dando pra ver muito aí no vídeo, mas... Que eguinha machadeira. Puta merda. O bambu que dá uma gemida, hein, bodão? Eu vi, rapaz. Ela pregou ali os pés aqui. Ó lá, de novo. Tá enjambrando. Mas pra quem entende aí, ó. Aí tem muito conhecedor aí no nosso canal. Quem entende pelo barulho, vê que é machadeira. Não precisa ver, não. Certeza. Isso aí só de ouvir. Ô! Oh. Agora eu vou mexer na sela. Com ela em cima. Agora já fazendo um pouquinho mais de barulho. Arrumar a manta. Cuidado aí com a luz nela, viu, Dedê? Uhum. Mais de longe. Vou dar uma apertadinha mais na barrigueira.
Só pra ela sentir, certo? Agora já encostei a barrigueira nela bem. Não apertei pra esgalamir ela também, mas encostei. Não é ideal, viu, galera, apertar a barrigueira nessa época aqui, ó. O bicho dá falta de ar. Uma vez teve um menino, um primo nosso, que foi apertar, o potro tinha acabado de chegar da doma, chegou e meteu o porreto na barrigueira de trás, coxou. Aí apertou, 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 o potro caiu com falta de ar, viu? Agora já entra a fase da focinheirinha, Dedé. Próxima vez já é na focinheirinha, já pela pegar um tino a mais, viu? Então, galera, eu achei, né? Como é a primeira vez, vocês viram que a gente tava até meio tenso na hora de colocar. Porque o dono dela falou que eles tentaram colocar uma vez a sela nela pra ver como é que ela ia ficar selada. Nem era pra montar. E às vezes faz as coisas assim, passando o carro na frente dos boi. E acaba que às vezes pode lesionar um bicho, pode machucar até vocês mesmos. Certo? Então eu acho que o serviço tem que ser bem feito. Isso não é brincadeira, certo? Porque pode machucar um bicho, às vezes o bicho sai doido. Porque tem cavalo que quando faz alguma coisa com eles fica cego, filho. Sai igual o Nelore, sai pulando seca, querendo quebrar tudo nos peitos. Então às vezes vai que ocorre um dia, acontece alguma coisa, um cavalo sai louco e quebra uma pata, machuca, sei lá, dá um mau jeito em algum membro. Então às vezes você pode perder o bicho por conta de brincadeira boba, certo? Então eu botei uma fé da porra que a cega ia pular, que ia dar um trabalho. E eu acho que agora é só a gente basear ela no cabresto assim pra poder começar a montar. Acho que a próxima vez já dá pra gente passar, dar uma passadinha de perna nela, só pra ela ver como é que é a gente em cima. E as próximas vezes já dá pra começar a tocar pra frente. Verdade. Pelo que eles falaram lá também, que eles tinham falado pra gente, rapaz, eu achei que ela ia... Não, achei que ela era um leão mesmo, assim. Lógico, ela é bem mais trabalhosa do que os outros. Sim. Só que é um animal inteligente, um animal que aceita as coisas. E se a gente agir com inteligência também com eles, sem grosseria, não vai ter grosseria da parte deles, certo? Verdade. Em momento nenhum a égua tentou acertar um coice na gente, deu uns coices e mais foi coice na corda, a gente passa assim, né? Perto dela, adulta, ela nunca age de maldade, ela age com medo. O medo é a cosca, certo? Então nós estamos aqui garrado até agora. Agora é mais ou menos que hora, meu filho? Vixe! Já é 7 e pouco, né? Por aí, deixa eu ver aqui. Aí mostra pra eles. Não sei se vai dar pra pegar direitinho, galera. Que hora é essa? Falei, porque tá com flash. 6h53. 6h53, então 7 horas da noite, nós estamos aqui garrado, domando bicho. E eu vou finalizar esse vídeo por aqui, certo? Porque já tá ruim, não vai ser um vídeo com qualidade muito boa. E eu vou dar mais uma fuçadinha nela aqui e o próximo vídeo vai ser DJ aí pra vocês. Acho que amanhã eu já devo vir cá de novo, certo? Então espero que tenha gostado, espero que tenha ajudado. Deixa muito like aí nesse vídeo. E até o próximo vídeo.